Hey, feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose right till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'ma flick up. Feel I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Olá a todos e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, eu hoje trago-vos aqui um vídeo algo diferente do habitual, mas não deixará de ser por isso que será também um excelente vídeo. Portanto, não saem daí, deixem aquele like. Para quem não é inscrito e está a chegar pela primeira vez, inscreva-se no canal e vamos lá ao vídeo de hoje. Não existem setups gaming perfeitos, não existem packs gaming perfeitos. Eu coloquei isso no título e para existirem packs e setups gaming perfeitos, são vocês que o fazem, são vocês que irão fazer essa mesma perfeição. Por isso é que eu coloquei no título deste vídeo o pack gaming perfeito. E porquê? Porque este é o pack gaming que se enquadrou de acordo com o meu setup. Está muito bem enquadrado este pack gaming da Prozis e está também enquadrado uma excelente notícia que eu tenho para vocês. Até final deste mês de julho, ou seja, até final desta semana, até dia 31 de julho, vocês terão a oportunidade de ganhar estes três produtos que eu vos vou aqui apresentar hoje. Terão a oportunidade de ganhar aqui um tapete de rato gaming muito top, vamos analisá-lo ao longo deste vídeo. Terão a oportunidade de ganhar um rato gaming que também vamos ver ao longo deste vídeo. E terão ainda a oportunidade de ganhar aqui uns fones gaming também muito top. Como participar? Muito simples, basta vocês, mas eu vou deixar agora aqui do lado, aqui está, basta vocês então colocarem o meu código cupom TEX em todo o site da Prozis e ficarão automaticamente habilitados a ganhar este pack gaming. Não deixem escapar esta oportunidade. Este não será um vídeo onde eu irei aprofundar, analisar muito os produtos, mas irá ser um vídeo onde eu irei dar a minha opinião baseada na minha utilização. Se vocês quiserem ter acesso a todas as especificações, irei mesmo assim deixar em baixo os links na descrição deste vídeo para vocês terem acesso a esses mesmos produtos. Mas há um dos produtos que eu também vou falar hoje e vocês certamente ainda não repararam nele. É precisamente esta cadeira gaming que está aqui comigo onde eu já estava sentado da Prozis. Quanto ao unboxing e a sua montagem, seria, acho que, saturante eu estar aqui a mostrar, a montar a cadeira, por isso não o fiz. Obviamente que a sua montagem também é muito simples, ela traz-nos aqui um manual de instruções muito simples, muito rápido, vocês em cerca de 15, o máximo 20 minutos, irão ter esta cadeira montada, além de que terá todo o material necessário para vocês montarem essa cadeira. E posso desde já adiantar-vos que temos aqui uma cadeira muito top mesmo. Só há aqui um critério, um ponto que eu acho que é o menos correto, que tem a ver com o seu preço. E vamos começar por analisar isso mesmo. Eu já estou aqui no site da Prozis e esta cadeira custa atualmente cerca de 262,99€. Eu acho que está um pouco o preço acima da média, tendo em conta outras opções que existem no mercado a preços mais reduzidos. A cadeira está ótima, é muito confortável, muito bonita, enquadra-se muito bem no meu setup, lá está. E depois reparem, temos aqui o modo onde nós poderemos ajustá-la a nível de altura, depois podemos baixar a mesma. Todas elas praticamente têm esse sistema. Depois inclui ainda aqui o sistema de nós podermos baixar a cadeira. Pudermos mesmo baixá-la até abaixo e poderá ficar como se fosse quase uma cama. Ainda dá para dormir aqui umas sonecas. Mas há aqui dois pontos que eu quero referenciar, além do preço, que são os menos positivos. Aqui os ajustes, aqui os braços, eles também dá para regularmos em altura, mas na minha opinião os braços não são muito confortáveis. Atenção, não temos aqui plástico, não temos aqui algo que seja rígido, mas temos aqui um material que acho que para ficar mais conforto, claro, nos nossos braços, deveria termos aqui mais esponjas. Por falar em esponjas, eu acho que a cadeira em si acho que deveria ser mais almofadada. Ter aqui umas almofadas, porque estamos a falar de uma cadeira gaming, um verdadeiro especialista em gaming vai notar que esta cadeira não é a ideal para gaming, mas irão ter sem dúvida um excelente produto na mesma. O próximo produto que vou falar é do headset gaming, estes fones de ouvido que incluem aqui o microfone incorporado, e este na minha opinião é dos produtos mais top dentro deste pack gaming que a Prozis me enviou, e eu gostei bastante, tanto a nível de áudio como a nível de construção. Reparem, ele fica, deixem-me só aqui, tem o meu chapéu, fica muito ajustado mesmo,
E depois temos aqui um áudio que não é perfeito. Não é perfeito, acho que não há nada que seja perfeito, mas temos aqui um áudio muito bom. Obviamente que vocês não têm noção, por muito que eu vos queira mostrar o áudio, seria difícil vocês compreenderem a sua qualidade. Temos também aqui uns headphones que são muito bonitos, aqui com estes LEDs que sem dúvida irão dar nas vistas para quem é fã de gaming e de um áudio sem qualquer lag, tem cancelamento de ruído. Temos aqui um som estéreo 7.1. Vocês podem personalizar o som e a luz do próprio Z7 Gaming, muito almofadados, muito confortáveis, dá para nós ajustarmos, obviamente, muito top. O próximo produto é mesmo aqui o tapete de rato. Evidentemente que tapetes de rato existem várias opções no mercado, mas este em particular é diferenciado dos tradicionais. Eu vou aqui começar por apresentá-los e vou também começar por apresentar o seu preço. Temos aqui um produto que custa cerca de 19,99€. Evidente que estou a falar neste tamanho mais pequeno, mas depois eles também têm um tapete mais comprido e é um dos que eu já utilizava. É este mesmo aqui, já utilizava aqui no meu setup. Este é o maior e este é o mais pequeno. Reparem, nós temos aqui um produto que se vai diferenciar pela sua superfície em microfibra, é muito macio, vocês sentem conforto quando estão com o vosso rato a trabalhar em cima dele. Além de conforto com o vosso rato, nós temos tendência a pousar o braço, a mão, e também é muito confortável. Depois, toda a sua base é em borracha antiderrapante, ou seja, o tapete não irá escorregar pousado na vossa mesa, no vosso setup. Além disso, ele é robusto e, conforme lá no site indica, com contornos reforçados. Este não será aquele tapete que vocês irão dar uma utilização e ao fim dessa utilização, ao fim de alguns meses, ele irá ficar desgastado. Não, ele não se vai desgastar, ele irá ter aqui uma excelente durabilidade. Nota-se isso. Finalmente, ele é lavável, vocês podem lavá-lo, sei lá, claro que depois considerem a maneira como vocês o poderão lavar corretamente. Ou seja, irão conseguir ter aqui uma limpeza fácil. Nós temos sempre tendência, obviamente, a irmos comer para a nossa tapa, beber, a cair lixo no tapete, e este tapete de rato tem essa facilidade de limpeza também muito boa. Gostei, muito completo, vale o seu preço sem dúvida alguma. Pessoal, por fim, vou falar-vos aqui no rato. Este rato que eu já estou a utilizar, aliás, inclusive, estou a utilizar todos estes produtos aqui no meu setup. Vocês, se quiserem construir um setup, acho que terão aqui estes 4 produtos ideais para ficarem com um setup bonito, lindo, acreditem. Mas lá está, o rato, então, temos aqui um rato bastante ergonómico, um rato também bastante confortável, que se enquadra muito bem na nossa mão, um rato colorido para quem gosta de LEDs, de cores como eu, acho que temos aqui um rato muito interessante, e depois temos aqui um rato que, em particular, iremos ter aqui várias funções. Funcionalidades a nível de botões laterais, a nível de botões onde nós poderemos interagir, integrar e definir tudo aquilo que queremos. Obviamente eu não vou estar aqui a especificar tudo isso, mais uma vez o link está na descrição, vocês acedem e têm acesso a todas essas informações. Estamos a falar de um rato gaming que custa cerca de 49,99€. Acho que está ajustado o preço no mercado tendo em conta as outras opções. Pois lá está, vocês irão ter aqui sempre aquele desconto com o cupão, tudo mais, 10%, imaginem, neste pack irão ter aqui um conjunto muito completo e um grande desconto. Este foi o vídeo baseado na minha opinião, uma opinião que na minha sinceridade eu aconselho todos estes produtos. Não se esqueçam, vocês poderão ter a oportunidade de ganhar todos eles, à exceção aqui da cadeira, colocando o código cupão TEX no site da Prozis. Aqui está, essa informação nunca é demais repetir, está aqui mesmo para vocês verem que é sem dúvida um excelente pack gaming que poderá ser vosso, sem qualquer custo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Já sabes, e como eu digo sempre, sorri cada dia, ama cada hora, mas principalmente desfruta cada segundo. Já sabem, o meu nome é Ricardo, este é o canal Ricardo Tech. E vemos-nos como sempre no próximo vídeo. Vá! Fui! Tchau, tchau!